Meu nome é Valdenir José Vieira, sou do estado de Alagoas, Arapiraca. Tenho 58 anos, tenho 32 de profissão. Ser caminhoneiro significa tudo na minha vida. E sempre eu falava pro meu pai, eu vou ser caminhoneiro. Eu tô há 3 meses desempregado e não é fácil você ficar desempregado. Caminhoneiro que leva o dinheiro para casa, que é para a família. Eu sou desse. Esse aqui é meu filho, Matheus. Ele tá com 11 anos, gosta muito de caminhão. A mãe dele briga direto com ele por causa que ele sai comigo. Eu trabalhei 4 anos e meio com o caminhão da Mercedes. Não tenho o que reclamar dele. Não é um caminhão que anda quebrando à toa. Para mim é ótimo, foi ótimo eu fazer isso daí com vocês. E espero que vocês me convidem mais vezes ainda. Valdenir, nós sabemos o quanto esse ano tem sido difícil. Em meio a tantas adversidades, é necessário acreditar, persistir, ter esperança e não baixar a cabeça diante dos desafios. As oportunidades surgem para aqueles que, com honestidade e esforço, continuam sempre buscando uma vida melhor e não perdem a esperança de um novo começo. E você é um desses guerreiros das estradas. Por isso, a Mercedes-Benz, em parceria com a revista Caminhoneiro, tenho o prazer de anunciar que você é o mais novo contratado da transportadora Cargo Lift. A vaga é sua. Parabéns pelo seu esforço. É o sub, né? Olha pra trás aí, seu Valdenir. Motivo de alegria hoje, seu Valdenir. Bom dia. Desculpa, gente. Desculpa. Desculpa, dia, desculpa, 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 desculpa. Seu Valdenir, eu queria dizer para o senhor que, primeiramente, quero te parabenizar, né? O senhor foi um... Obrigado, gente, obrigado, obrigado. Foi uma pessoa muito capacitada, né? Venho mencionar que, a partir de hoje, o senhor é o mais novo motorista carreteiro contratado pela Cargo Lift, em plena pandemia. Parabéns. Obrigado, obrigado. O senhor é um guerreiro da estrada. Obrigado, obrigado. Que representa obrigado. Os nossos motoristas. Que fazem o progresso do país. E espero que dê tudo certo para nós trabalhar tranquilo. E se você precisar de mim, você pode ligar a hora que você quiser, a hora que você... Hoje, a partir de hoje, você é meu patrão e eu sou seu empregado. E me agradeço muito. Tá bom? Muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Muito obrigado.